Oi, pessoal que me acompanha no YouTube e no canal Robson Reachida. A gente está hoje aqui em Hong Kong e é dia, acho que é dia 8 de março de 2014. Dá uma olhada, esse aqui é o maior prédio de Hong Kong, IFC. Olha só, tá tão nublado hoje que não dá nem pra ver. Nem dá pra ver o topo do prédio, que ele tá coberto de nuvens. Não é engraçado? E aí, tipo... Caramba, que é isso? Caramba, tá tendo uma briga, sei lá o quê. Tudo uma briga. Cara maluco.